Olá, galera do meu canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, hoje eu venho aqui para dar uma dica para vocês de como é que eu estudo. Vou dar uma sentadinha aqui. Gente, eu estudo através desse. Hoje eu estou montando meu assunto de biologia aqui, química biológica. Aqui eu leio o capítulo, né? Eu li todo esse capítulo aqui até aqui a glucogênos gênesis glucorreno de glucorreno né? o primeiro que a gente tem que ter a definição de que é o glucoheno, né? Que está aqui. O Glucoheno é biopolímeros, né? Tal qual esses biopolímeros é a junção de várias glucosa, glucosa. Essa junção dessas várias glucosa, o que vamos ter é um biopolímero de glucoheno. Então o glucoheno é um biopolímero. Aqui depois eu leio, eu primeiro leio, aí gente tem algumas palavras que podem ser lezeira para alguns para outros, não. Por exemplo, o glucógeno. O que é o glucórgeno? É uma substância blanca. Essa substância blanca ela é capaz de ser degradada, né? Que existe o um nome, essa degradação se chama glucórgenolysis. É muita definição. Então, eu vou buscando e vou colocando o que significa, ó. Cada um, na primeira leitura. Aí eu leio, ó. Vou sempre colocando tudo. O que é, é fosforilação? É a adição de um grupo fosfato eu vou buscando vou marcando em vermelhinho que eu acho mais importante ó, até que eu terminei terminei aqui aqui já é outro assunto ó tá limpinho vou mostrar para vocês o resultado desse também quando estiver pronto mas eu tô nesse primeiro que eu fiz que eu percebi que o glucógeno ele vai o glucógeno é, primeiro tem que saber toda a síntese do glucógeno mas ele vai se armazenar no fígado é boa parte e nos músculos então o que que acontece o glucógeno através de uma é uma declaração, uma degradação desse glucógeno, no que genera a glucosa, essa glucosa vai generar é, peruvato, né? Se o oxigênio não é, não é o suficiente, ele vai reduzir a lactato, esse lactato vai para a sangue, da sangue vai para o hígado, e do hígado libera glucosa, ou é, do hígado vai liberar ou mais glucosa e glucógeno, né? Algum desses dois. Aí, gente, aqui as anotações, ó, aí depois, gente, eu começo a montar. A parte que nos importa nessa, nesse início é a glucógeno né? A glucógeno nada mais, nada menos, é a síntese de, de glucosa. Na verdade, pera, vamos voltar ao Nilo, né? nada mais, nada, nada menos, é a síntese a partir de uma glucosa, o que você vai se formar é um glucógeno. Então, se é a síntese é a partir de uma glucosa, que você vai gerar glucógeno. Então, glucógeno -re nada mais, nada menos, é a síntese de né? Aí, aqui eu montei, ó, todo meu, meu. Todas essas que estão nessa cozinha aqui, meia, posso dizer. Mostaça, não sei como um tipo de rosa, não sei explicar para vocês a cor correta. São todas enzimas. Então, todas as que eu marquei com essas, com essas cores. São enzimas. Então aqui a gente já tem uma enzima, né? Que é a hexoquinasa, 1, um, 2, 3 e 4. A gente tem a fosfomutase, a gente tem a glucoron sintasa e temos a perfosfatasa. Então é assim que eu faço. O primeiro passo que a gente tem aqui, gente, aqui é... é o carbono, né? O carbono, não. Aqui é a glucosa, né? A estrutura química da glucosa vocês podem ver que tem seis é, carbono. Eu creio que tenha 12 hidrógeno e seis oxígeno, mas vamos contar quantos oxigênio tem? Um, dois, três, quatro, cinco. Não para um, dois, três, quatro, cinco. São seis, ó, são seis carbono, seis oxígeno e eu creio que 12 hidrógeno, mas vamos contar um, dois, três, quatro. 5, 6, não, são 6 hidrógenos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. São 5 hidrógenos, né? Peraí, gente, que eu vou já tirar essa dúvida de vocês. Peraí, a nossa dúvida, né? Que é a minha dúvida. Vou já resolver isso. Gente, então aqui foi um. Como é que se diz um rabisco que eu fiz para me entender como é a estrutura química do, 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 da glucosa, porém, eu vou ser sincero para vocês, eu não sei muito bem não. E química, justamente estou estudando química assim, porque eu tenho que me dedicar bem. Então são 6 carbono, 12 hidrógeno e 6 oxígenos. Tá aqui, ó. O que acontece é porque ele é assim, né? O, o, como é que se diz? A glucosa. E o que vai acontecer é que ele vai. Dobrar assim, né? Ele vai tomar essa conformação assim. Então, aqui tem algumas e Ele vai se dobrar assim, ó. Na verdade, ele é assim, né? Ele vai estar tá na long... longitudinal, assim longitudinal. Depois, ele vai se enrochar. E aqui, o 5, que tem um carbono. Eu não sou professor de química, ó. tá vendo que o 5 aqui, o carbono 5 tem um oxidrilo e um hidrógeno. Quando ele vai se fazer essa, esse enrochamento, que ele vai dobrando, dobrando, dobrando a glucosa, aqui esse 5 e o oxígeno aqui se separa, se perde, alguma coisa assim, que você achou. Mas para a mesa de nutrição você não precisa saber muito, você tem que saber como ocorre a síntese e quais são os passos, né? Primeiro passo, o que vai acontecer é um, uma fosforilização, fosforilação, vou tomar uma água. Aí, ah, gente, terminando a explicação. Aí eu leio para me poder passar para essa parte. Aí eu leio, marco tudo, ó, ficamos travados aí em química. Química é assim, gente. Por isso que eu estou estudando química detalhada. Então, você faz aqui, ó, escrevi, tá? Eu terminei. Aí eu vou para televisão, assisto um vídeo. Quando eu assisto o vídeo, eu vejo que tem muitos mais é, conteúdo nesse tema. Porém, a gente não precisa se aprofundar muito porque a gente não vai ser professor de química. Mas sim, saber as enzimas. Você tem que saber estudar. Porque senão você acaba estudando demais e perde muito tempo. Por exemplo, eu já tenho que ir para outro tema. Se eu ficar muito preso nesse tema, eu não saio. Depois de assistir o vídeo, eu faço meu pequeno resumo. Gente, antes meus resumos eram bem mais grandes. Eram maiores. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. E aqui, gente, é tudo ao vivo Sem corte, sem edição, sem nada Isso aqui é a minha carpeta de Nutri Toda matéria você tem que ter uma carpetinha para vocês seguindo o que você já estudou Gente, assim eram meus resumos, ó né? E eu vou estudar por eles, eu vou repassar por eles Isso aqui tá caindo Aí você vai mudando Cada vez que você vai fazendo, você vai mudando A forma de você fazer, né? Você vai buscando técnicas Por exemplo, aqui no livro tava tudo junto Eu separei, ó botei ondas um lentas e a espiga, qual é a diferença de uma para a outra? Um é potencial, o outro não é. Eu tirei do livro e fiz dessa forma. Então, só que demora muito mais tempo você fazer resumos mais longos. Aqui que eu fiz, ó. Comecei a mudar já a minha técnica, por dica de pessoas que já estudam há mais anos. Aqui então, vamos voltar para a síntese de glucocorticóides. Como eu falei para vocês, nada mais nada menos é a glucocorticóides é, é a, como é que se diz é a síntese de glucóreno a partir de uma glucosa, então nós temos passos a seguir que eu remarquei alguns passos né de algumas coisas que vai ocorrer em toda essa essa como é que se diz essa síntese de glucóno e tem os nossos passos aqui tem toda a estrutura química do carbono os oxidrilo os oxígenos, tudo aí o que que acontece primeiro que acontece é que a glucosa ela precisa passar por uma fosforilação. Que é a adição de uma proteína ou de um fosfato. Nesse caso aqui da, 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 da glucosa, o que a gente vai fazer, isso aqui representa um fosfato, ó, né? um grupo fosfato. O que acontece é que vai ser é, agregado por fosforilização, por essa enzima aqui, hexocinasa, um fósforo. Né? Vamos agregar o fósforo aqui no carbono, no carbono 6, tá aqui em cima o carbono 6, ó. Então vamos agregar aqui, ó. Vamos agregar esse fósforo aqui. Então, a partir do momento que a partir dessa enzima que se chama a agregar esse fósforo nesse carbono 6, ela vai se tornar uma glucosa, né? Uma glucosa 6-fosfato. Por que uma glucosa 6-fosfato? Porque é agregado um fósforo no seu carbono 6. Então, a partir do momento que ela não tem, ela é uma glucosa. A partir do momento que eu agrego um fosfato, né? Através de uma fosforilação. Que usamos a enzima exokinasa, né? Que vai fazer esse agregado de fósforo. Eu vou ter uma glucosa fosfato 6. Esse é o primeiro passo da síntese de glucórrino, é a fosforilação, né, Que vai ocorrer. Depois a gente tem o um segundo passo que é a formação da glucosa. Formação da glucosa: o que vai acontecer aqui através de uma enzima que se chama Phosphomutasa, ele vai pegar... Lembra que aqui no primeiro momento foi agregado no carbono 6 o fósforo? Então, o que, que acontece? Através desse dessa enzima É o que acontece é que vai ter uma transferência. Em vez de ele estar tá aqui no carbono 6, ele vai vir para carbono 1. Entendeu? Então, quando ele é transferido através dessa enzima que se chama fosfomutase e vir para o carbono 1... Tá aqui, ó, temos todos os nossos carboninhos, ó, carbono 1, carbono 2, como aqui ele dá uma volta, como eu falei pra vocês, ó, carbono 1, carbono 2, como ele vai se enrochar né, porque ele é uma hebra, a glucosa é uma hebra assim, né, na vertical, então ela vai se enrochar igual um relógio, na direção do relógio, então esse oxidrilo vem pra cá pra dentro, ó, carbono 2, 3, 4, 5 e o carbono 6 aqui, ó, né? Então, o que, que acontece? Quando tem essa transferasa, que é uma transferência né, através de catalisado por uma enzima. Lembrando que toda enzima é o que faz é uma reação catalisadora, pode acelerar ou diminuir é, a energia né, de um processo químico. Então, você agrega aqui, ó, através dessa transferasa, no carbono 1. Então, eu vou ter uma glucosa, é, um fosfato. Né? Aqui é a formação da glucosa. Essa glucosa, essa fosforização faz com que essa glucosa seja reativa, ou seja, muito ativa. O que faz é, é se torna ela se torna impermeável na célula. Então ela vai cumprir sua célula porque a, essa, como é que se diz, essa função tem que ser cumprida dentro da célula. Então a partir do momento que essa glucosa ela é fosforilada ela é impermeável à membrana da célula, então ela não vai sair da célula e assim é fazendo o que realmente ela tem que cumprir, cumprir sua função né? que é dentro da célula, dentro do metabolismo, que isso é para mais para frente. Então o segundo passo é a formação da glucose, como eu falei para vocês, ó, a gente estava ali no carbono 6, a gente tem uma glucosa 6 fosfato né o que torna ela reactiva. Depois vai partir essa essa agregação de de fósforo, ela vai ser a partir dessa enzima, ó, exocinasa. Gente, você pode ver com outro nome, depende do livro que você está estudando, ela pode ter outro nome. Por isso que os vídeos me ajudam, mas geralmente os vídeos é outra bibliografia e tem professor que pode não aceitar. Então, exocnasa. Eu sempre estudo a biografia. A partir de uma outra enzima que se chama mutasa o que acontece é que esse fósforo vai ser transferido do carbono 6 ao carbono 1. O que a gente vai ter é uma glucosa um fosfato. Depois disso a gente vai precisar ativar essa glucosa. Além da gente formar essa glucosa, a gente vai precisar ativar essa glucosa. Então a gente tem a uridina trifosfato. O que acontece a uridina trifosfato? Aqui ó, uridina trifosfato. Por que uridina trifosfato? Porque ela é um nucleótido que tem três é, fosfato. Ela vai reaccionar com a nossa glucosa, né? E ao reaccionar, o que, que acontece? Ela tem três fosfato, né? Adossado nesse nucleótido. É um nucleótido de alta potência de energia, UTP uridina-trifosfato, né? Porque que uridina trifosfato? Porque são, ela está adoçada no seu nucleótido três fosfato. Então acontece um processo é, que quando ela vai reaccionar. A glucosa vai reaccionar a glucosa aqui ó que eu represento no papelzinho. Tudo que tiver verde é a glucosa ó essa cor. E tudo que são essas cores aqui é enzima. As cores me ajudam para saber. Enzima aqui são grupo fosfato. Então ó a mesma cor, a mesma cozinha do grupo fosfato aqui ó. Então a cor me ajuda. Então essa cor que verde é a glucosa. Então a glucosa vai reaccionar frente a um TP, que é na origina trifosfato. Lembrando que a origina trifosfato é um nucleótido, é assunto de crescimento e né, da primeira matéria. Então você já chega aqui sabendo o que é um nucleótido. O nucleótido é biopolímeros, né? São biopolímeros também. E, bueno, tem uma base nitrogenada, um açúcar aldo é, ácido fosfórico, duas vai formar um nucleócido e três vai formar um nucleótido. Enfim, isso aí é assunto do primeiro ano, então você já chega aqui sabendo o que é um nucleótido. Né? Então, quando ele reaccionar a glucosa com UTP, o que você vai regenerar? Você vai perder, aqui a origina trifosfato ela tem três potássios, ela vai, potássio não, perdão, porque eu estou vendo a P, ela tem três fosfato. Então, quando ela reacionar com a glucosa, ela perde dois fosfatos, fazendo com que ela fique com um fosfato. Então, se fica um fosfato do UTP, porque se perdeu dois quando reaccionou com a glucosa, e a glucosa tem um fosfato, então o que eu vou formar? Uridina-difosfato. Porque vai ficar um fosfato da uridina, você vai perder dois, porque aqui tem três, ó, trifosfato. Então, quando se reaciona com a glucosa, ela perde dois fosfatos. Ao perder dois fosfato, vai ficar um fosfato aqui da glucosa. Está aqui o fosfato. Ó. Então vai se unir um fosfato da glucosa com um fosfato do UTP e vai formar origina de fosfato glucosa. E aí, aqui mais um pouquinho, ó. Essa aqui também é o pirofosfatasa. É uma enzima também, que ela vai atuar todo nesse processo aqui, ó. O pirofosfato inorgânico é hidrolisado por axion de pirofosfatasa. É, depois da ativação aqui, ó, que vai reaccionar a glucosa com o TP, isso aqui é um pouquinho mais complicado, eu vou ler um pouquinho mais para me ter mais segurança de falar sobre isso. Depois que reaccionar a glucosa com o TP, eu vou ter o DP, né, que é a uridina de fosfato, porque, como eu falei, aqui a uridina trifosfato perde dois fosfato, e vai sobrar um, o que vai juntar com um da glucosa, então vai ser de fosfato glucosa depois, a gente tem a adição da glucosa, porque a gente vai ter uma origina de fosfato-glucosa. Essa glucosa, ela precisa se unir com outra glucosa, através de enlaces. Como é o nome dos enlaces? Vamos ver se eu lembro o nome dos enlaces. Eu sempre esqueço o nome dos enlaces. É, enlace, é, na verdade, são união glicocídica. Então, uma glucosa, uma glucosa vai se unir através dos enlaces, ó. Né? que são a adição de glucosa ele vai se unindo ó. aqui ó mostrar para vocês uma glucosa um enlace glicosídico né um enlace glicosídico ó vai unir as glucosa para essa união aí gasta de ATP gasta ATP para é, incorporar é, as, as aqui é um, uma glucosa que vai se unir com outra glucosa né através do um enlace glicosídico essa união Desse que faz unir essa glucosa com essa outra glucosa, existe também uma enzima que é o glucórino sintasa. Ela que vai fazer essa ação catalisadora, né? Que é unir, né? acelerar esse processo para que eu tenha um glucórrino. Então, glucórnios são a junção de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ou até mais glucosa. Essa união, através do enlace glicocídico, vai formar o glucórino. Que é o que a gente está falando dessa síntese, né? que são todos os processos. A partir do momento que ela alcançar mais ou menos de 10 a 12 dessas, dessas glucose, 1, 2, 3, 4, 5, assim, quando ele alcance 12, porque aqui vão ser um enlace de união 1,4. Né? Que são monopolar, alguma coisa assim. Eu não, eu não tenho. Tem que ser mais expert nesse tema para falar sobre isso. Mas ele vai unir uma união de 1 a 4. O né? que, que quer dizer isso? Que a minha glucosa vai se unir do carbono 1 de uma glucosa ó, com o carbono 4 de outra glucosa, que no caso está aqui. Então, só um enlace: ela vai se unir através desses enlaces do carbono 1 de uma glucosa com o carbono 4. De outra glucosa, por isso que é enlace 1,4 a partir do momento que ela tiver de 10 a 12 uniões, ela já vai se unir através de enlace glicocítico 1 tracinho 6, que é essa depois que tiver toda começar a se unir através dessa glucóriosintasa, né? Que é a união. É a adição de glucosa, vai adicionando, a gente vai para formação de ramificações, né? Que é o que eu expliquei já para vocês. Eu dei um spoiler, que a partir de que tiver de 10 a 12 aqui, ó, quando alcançar de 10 a 12, união glucossídica, né? 1,4, ela vai começar a fazer ramificações de união 1,6. Que já seria a junção de uma glucosa com seu carbono 1 com o carbono 6, aí já muda, ó, que é o carbono 6 aqui, ó. Tá vendo? A partir de 10 a 12 é, resíduos de glucosa. No caso aqui, ó, eu começo a ter, ó, vou contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aí eu já começo aqui a ter uma união glicosídica do meu carbono 1 com meu carbono 6 de outra glucosa. Então, essa é a parte de formação. E é isso, gente. São cinco passos, como eu falei para vocês, fosforização. Vou agregar o carboninho aqui, né? Depois eu vou fazer a transferência, que é a parte 2. Eu vou fazer a transferência do carbono 6 para o carbono 1. Depois eu vou fazer que essa glucosa que se, que se vai transferir, né? que vai se formar uma glucosa. É, uma glucosa 1 fosfato, né? Porque ela vai ser primeiro. Uma glucosa 6-fosfato através dessa enzima fosfomutasa, esse fosfato vai se transferir do carbono 6 para o carbono 1. Né? A gente vai ter uma glucosa, essa glucosa vai reaccionar frente ao nucleótido UTP. Esse nucleótido vai acontecer uma reação né, catalisadora que vai transformar esse UTP que reacionou com essa glucosa em UDP uridina de fosfato. Depois nós temos a adição de glucosa ó, através dos enlaces glicocídicos, ela vai começar a adicionar através dessa de enzima glucógeno sintasa, que vai ajudar essa adição de glucosa. Tá, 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 tá. Quando ela formar 1, 2, 3, 4, 5, de 10 a 12, a gente vai começar a ter as ramificações, para a gente formar toda a nossa glucosa. E é isso aí, gente. Expliquei um pouquinho para vocês como é, né? Como eu falei, primeiro eu leio o assunto, depois eu assisto um vídeo... A televisão hoje não quer pegar o YouTube. Depois eu monto aqui, ó, meu resuminho e depois eu repasso, como eu estou repassando com vocês. Já lembrando, tomem água, tomem sempre água. É isso aí. Espero que tenham gostado do meu vídeo. Não sou professor de química, então sou. É suscetível a cometer erros né, durante a explicação. Eu espero que tenham gostado. e Se querem mais vídeos assim, já deixa aí seu like, né, suas mensagens, curte compartilha para mais vídeos de como estudar. Um forte abraço e nos vemos no nosso próximo vídeo. Tchau!